Faz favor, eu cheguei primeiro? Não, é que eu tô atrasado, meu treino vai começar. Eu posso terminar de falar com você, Adriano? Obrigada. A gente já terminou aqui, eu só vou arrumar minhas coisas em algum lugar e vou começar. Você começa hoje? Bacana. Começamos juntos, eu sou irmão dele. Só com o meu trabalho, eu pretendo vir um pouco mais cedo. Talvez até depois do meu expediente. Tá, não parece não, você tá muito bem. É, estão devidamente apresentados. Eu vou treinar. Eu tô maluca ou pintou um clima? Ah, tá maluca assim, né, filha? Menino tem idade pra ser meu filho, tô doida. Coincidência você aqui nesse horário? Hoje eu precisei vir agora. Aconteceu alguma coisa? Você sumiu da academia? Foi o casamento da minha filha, né? Eu fiquei muito envolvida com aquilo tudo. Eu tava lá. Eu tô vendo que a academia tá fazendo bem pra você, né? Obrigado. Beatriz, só você manter, você vai ficar sempre em forma. Eu... Você tá muito bem, você tá ótimo. Ah, vá com uma esteira. Vou lá, a gente se vê. Cansada? Pô, exausta. Você deve ter academia em casa, você não tá treinando? Eu até comprei uma esteira só pra mim, mas virou cabide. Você tem faltado muito na academia. Eu sinto falta. Eu também sinto falta da academia quando eu não venho. Tô falando de você. Eu acho que a gente podia até tomar um café a qualquer hora dessa. Desculpa, eu não tenho tempo pro café. Eu sou casada, você sabe disso. Beatriz. Ai, espera. Você aqui? Trabalho aqui. Olha, coincidência. Muito boa coincidência. Coloquei aqui. Ah. Bom, deixa que eu levo pra ela. Vou colocar o bolo aqui no chão, que é pra ele não esmigalhar. Obrigada. Eu tenho que te pedir desculpas. No outro dia foi rude com você. O convite do café eu fiz sem intenção. Eu sou uma mulher mais velha que você, com tanta menina naquela academia, bonita. Por que me convidar pra tomar o café? Eu te acho linda. Vamos ser amigos, certo? Certo. Ah, e não me chama de linda. Mas é verdade, mas... você. A gente se vê na academia. Se for por seus beijinhos. Você aqui? Tudo bem com você? Você tá se sentindo bem? Tá tudo certo? Você veio visitar a Maria da Paz de novo? Eu vim falar com ela. Um assunto, Desculpa, eu tô com pressa. Tô vendo que você não tá bem, eu posso dirigir pra você? Eu agradeço muito se você fizer isso. Ah, fica à vontade. Sua casa é sensacional. Você quer beber alguma coisa? Um café, uma água? Não, Beatriz, eu não vou te incomodar. Então... Tá. Eu vou indo nessa. E aí? Como você tá? Peraí. Tinha tempo que eu não te via por aqui. É, a minha casa sofreu uma tentativa de assalto, ainda acertaram meu motorista, foi triste. Bom, mas você tá bem, tá tudo ótimo. Tô. Você sabe que eu podia ser sua mãe, né, Zé? Mas você não é minha mãe. Eu acho que a gente podia fazer alguma coisa junto. Olha a sua volta. Tá cheio de gatinhas, jovens. Mas você é especial. Eu tenho um casamento ótimo e eu não estou a fim de criar problema. Vou lá malhar, quietinha, tá bom? Eu descobri pela boca de Vivi Guedes que a mãe dela está solteira, pois descobriu uma traição do marido. Uma coitada não, dela. Coitada, né? Coitada. Você tá interessado? Qual que deixa eu te falar uma coisa? Não precisa dizer nada, Zé. Olha lá, garotão. Atenção. Atenção e atenção. Daqui pra frente são só os meus comentários. Eu repito. Atenção, atenção e atenção. Daqui pra frente são só os meus comentários. Portanto, se vocês quiserem extra história, sem precisar extra comentários, é muito simples. É só interromper um vídeo por aqui, esperar eu postar a próxima parte e assistir aos primeiros minutos da próxima parte. Tão simples quanto isso, tá bom, queridos? Hello, YouTube! Olá, queridos! Oi, pessoal! Como é que vocês estão? Eu tô bem, graças a Deus. Engrandecemos o nome do Senhor porque Ele é bom o tempo todo. Queridos, para quem sabe ler, já leu. Para quem não sabe ler, com carinho e com respeito, eu explico. Eu estou a dizer que a continuação da parte... estou na parte que eu buguei por uns segundinhos aqui, nossa. Acorda, Su. Acorda. Eu estou a dizer que a continuação da parte... está na parte 2 que eu vou postar ainda hoje aqui no canal, se Deus assim me permitir. Mas antes de eu começar a falar sobre a parte 1 em si, eu queria muito explicar como é que as coisas funcionam aqui neste belíssimo e abençoado canal. É o seguinte, as histórias geralmente ficam nos primeiros minutos
e os comentários ficam nos últimos minutos. Então, se vocês quiserem assistir as histórias sem precisar assistir os comentários e evitar certos comentários desnecessários, como os que eu tenho recebido aqui no meu canal de algumas pessoas, é muito simples aí, queridos. Seguinte, vocês já devem ter percebido que as histórias ficam aí nos primeiros minutos e os comentários ficam lá nos últimos minutos. Então, é muito simples vocês assistirem a história sem precisar assistir os comentários. Assistam simplesmente os primeiros minutos. Não há dificuldade nisso, não há problema nisso. Algumas pessoas devem parar de problematizar coisas que não são, tá? Assista aí os primeiros minutos. Comecei a falar, sai do vídeo, assista os primeiros minutos da parte seguinte, que é a continuação da história, e assim sucessivamente. Desta forma, vocês podem simplesmente assistir a história sem assistir nenhum comentário, tá? Nenhum. Então, aí se eu falo muito, eu só falo pouco, isso é totalmente irrelevante, porque, pessoal, como eu disse, falo no final do vídeo, então, foi questão daquilo que realmente é importante para vocês, o que realmente importa são as histórias. Então, se vocês assistirem os primeiros minutos, não tem problema nenhum, não sou obrigada a assistir os meus comentários, tá bom, queridos? Então, é isso aí. Lembrando, pessoal, que eu posto aqui dois vídeos por dia. Anteriormente ou antigamente eu postava quatro, mas agora, por causa da minha rotina, a maternidade e tudo mais, eu estou postando somente dois vídeos por dia, porque eu não estou conseguindo dar conta, é muita coisa para mim. Então, posto dois vídeos. Então, é muito importante que vocês ativem o sininho de notificações, porque assim o YouTube vai vos notificar toda vez que eu posto um vídeo. Porque às vezes vocês estão recebendo notificação de um único vídeo, aí eu acabo postando o segundo vídeo e a notificação não entra. Então, para evitar isso, se inscreva no canal e ative o sininho de notificações. Ah, Su, mas eu não gosto do canal. Não tem problema, tá? Até porque ninguém é obrigado a gostar do meu canal, ninguém é obrigado a gostar das minhas histórias. Se tu gostas de assistir o vídeo e não gostas, é só procurar outros canais que tu identifiques. Se inscrever e fazer parte. Não, só estou comprando meu filho porque ele começou a se mexer agora. É só procurar outros canais que vocês podem perfeitamente fazer parte. E é isso, né? Abençoados. Você está se mexendo muito. Porque eu procuro outros canais que façam parte. Essas informações eu dou para pessoas que gostam do meu canal. Até porque eu não faço questão de ficar aqui com pessoas que não gostam do meu canal, tá? Então procure outros canais que façam parte. Inclusive, queridos, eu faço questão de explicar tudo isto em cada vídeo, porque eu creio no nome de Jesus. Está chegando gente nova aqui no canal, inclusive sejam muito bem-vindos, novatos. Muito obrigada por toda a força, muito obrigada por todo o apoio. Que Deus vos abençoe e eu espero muito que vocês gostem do canal e que também gostem das histórias, tá? Se quiserem me acompanhar mais de perto, é só vocês clicarem neste link que está aqui na descrição do vídeo, que vocês serão redirecionados ao meu Instagram. Sigam lá e a gente pode conversar com mais facilidade. E também queria pedir que vocês ajudassem a se inscrevendo no meu canal pessoal Comboi. O link está aqui, é fixado no primeiro comentário. Eu ficaria muito feliz e muito grata se vocês pudessem dar essa força. E é isso, abençoados. Estamos juntos, né? Valeu. Queridos, hoje nós começamos a postar uma nova história, que é a última história, ou é o último casal da novela A Dona do Pedaço, que euzinha aqui editei. Se existem outros por aí perdidos, opa, não editei. Então, a história do Zé Hélio e da Beatriz é o último casal da novela A Dona do Pedaço que eu editei. Então, provavelmente o próximo casal que eu vou postar vai ser de uma nova novela. Então, a gente vai riscar da lista a novela A Dona do Pedaço e vamos começar a atacar uma outra novela. Então, é isso, queridos. Essa história aqui é um pouco assim diferente, e algumas pessoas até gostam, porque é uma história em que os dois têm uma diferença assim de idade muito louca. E a gente está habituado até a ver casos em que o homem é muito mais velho do que a mulher, entende? Já fiz até esse tipo de história aqui pro canal. Só que neste caso é a mulher, a Beatriz, que é muito mais velha que o Zé Hélio, entende? O Zé Hélio, ele se interessou pela Beatriz logo no momento em que ele viu a Beatriz naquele ginásio. Só que a ginásio, não sei se chama de academia, né? Não sei se eu chamar de ginásio vai me atrapalhar, mas pronto. Só que, pessoal, a Beatriz era uma mulher casada, com filhos. Para vocês terem noção, a filha da Beatriz é que deveria ser a namorada do Zé Hélio, não a Beatriz em si. Mas,
Pronto, o Zé ficou interessado na Beatriz no momento em que viu a ela. Só que a Beatriz sempre ficava com o pé atrás, porque a Beatriz era casada. E a Beatriz honrava muito o marido dela. A questão é que a Beatriz honrava o marido dela, mas o marido dela não honrava a Beatriz, porque o marido dela vivia traindo a Beatriz, pessoal. Ela, obviamente, não sabia dessas traições, até porque a mãe também. A mãe da Beatriz sabia, mas escondeu o jogo porque o dinheiro falava muito mais alto. Ou seja, ela não queria que a Beatriz se separasse do marido porque o marido tinha dinheiro, entende? Então, quando eles se conheceram, vocês viram que a Beatriz tentava sempre escapar do Zé, mas o Zé sempre estava lá fazendo tentativas, fazendo elogios, convidando para sair. Ela sempre dando um pé. Chegaram até a se cruzar no trabalho do Zé Hélio, porque o Zé Hélio trabalhava na empresa, na fábrica da Maria da Paz, e ela tinha ido lá para falar com a Maria da Paz, se cruzaram, o Zé Hélio acompanhou ela para casa. Cara, o Zé Hélio tentou se aproximar de todas as formas, mas a Beatriz sempre colocando um ponto, uma distância, não me chama de linda, não me elogia, procura moças da tua idade, eu sou casada, sabe? Porque ela sabia que era casada e ela queria valorizar o marido dela. Até o momento em que o Roque, irmão do Zé, vocês viram lá no finalzinho, contou pro Zé que a Beatriz descobriu uma traição, sim, deu tantas traições, a Beatriz acabou descobrindo uma traição e estava incentivando o irmão dele a ir atrás da Beatriz porque era a oportunidade que ele tinha de conseguir ficar com a Beatriz, porque agora a Beatriz não sabia se divorciava ou não do marido, então estava meio balançada. Mas se vocês querem ver a continuação dessa história, assistam à próxima parte, que é a parte 2. Eu vou postar ainda hoje aqui, se Deus me permitir. Vamos lá, e sem mais demora, sem mais relação, eu vou desaparecer do vosso belíssimo ecrã. Em 3, 2, 1, tchauzinho.